Olá pessoal, sejam bem-vindos. Eu sou a Andressa e a receita de hoje é um frango assado com batatas. Super fácil de fazer e delicioso. Uma ótima opção para você estar fazendo no Natal ou no Ano Novo. Eu tenho certeza que sua família vai amar. Então, vamos para a receita. Vamos começar fazendo a misturinha que vai ser o tempero do nosso frango. Vou adicionar 1 litro de água. Uma cebola grande, cinco dentes de alho, 3 tabletes de caldo de galinha, açafrão a gosto, colorau também a gosto. Vou colocar também chimichurri, mas é opcional. Se você não gosta, não precisa colocar. O tempero é a gosto, tá bom, gente? Uma colher de chá cheia de sal. E não se preocupe que essa medida deixa o nosso frango bem temperado e não fica salgado. Agora é só liquidificar bem. E aqui está o frango, gente. Eu já dei uma limpada nele, tá? Tirei o excesso de gordura e fiz esses furos aqui com a faca. Pode furar bem, tá? Para o tempero penetrar bem no frango. Só toma cuidado para não rasgar a pele do frango, tá bom? Agora nós vamos colocar aquela mistura, o tempero do nosso frango. E a gente vai colocar até cobrir o frango completamente, tá? Se a quantidade de água que você colocou não foi o suficiente para cobrir, pode colocar mais um pouco, tá bom? O frango tem que ficar totalmente imerso na água. Vou mexer aqui um pouquinho com a colher para o tempero entrar bem dentro do frango. Vamos tampar e deixar na geladeira de um dia para o outro, tá, gente? Para o tempero do nosso frango pegar bem. Se você não tiver um recipiente com tampa, pode ser uma panela. Aí você cobre com plástico filme ou papel alumínio, tá bom? Prontinho, já escorri a água do frango. Gente, eu quero muito saber como vocês temperam o frango de vocês. Deixem aí nos comentários, tá bom? Vocês deixam ele de um dia para o outro no tempero ou vocês temperam na hora? Vou colocar uma cebola inteira dentro do nosso frango. Gente, isso faz toda a diferença, deixa um sabor muito bom no frango, tá bom? E agora eu vou soltar a pele do frango, só a pele do peito, tá, gente? Vou soltar bem e eu vou fazer isso para colocar margarina, tá, por dentro, porque isso vai garantir que o nosso frango fique bem macio e suculento. E não tem uma quantidade certa de margarina, tá bom, gente? Vocês vão colocando aí, espalha bem em todo o peito do frango, tá bom? Já espalhei bem a margarina, prendi aqui as coxas do nosso frango com barbante, tá? Você pode prender com qualquer linha de costura que você tiver aí. E fechei aqui a parte de baixo com palitos de dente. Usei palitos de dente também para prender a asinha do nosso frango, tá, gente? Porque se você não prender, quando ela estiver assando, ela pode soltar e o seu frango não vai ficar tão bonito. Agora eu vou colocar as batatas. Eu escolhi usar essas batatas pequenas e com a casca mesmo, tá, gente? Eu lavei bem a casca e vou usar elas assim mesmo, mas você pode cortar se preferir. Prontinho, já coloquei aqui todas as batatas e como eu disse, se você quiser, você pode usar ela de outra forma. Pode ser que sem a casca e cortada, tá bom? Vou cobrir o frango com papel alumínio. Gente, lembrando que para usar o papel alumínio, a parte brilhosa fica sempre para baixo, tá bom? Já cobri, agora eu vou levar ao forno pré-aquecido a 230 graus por 1 hora com papel alumínio. Depois de 1 hora, a gente tira o papel alumínio. Prontinho, o nosso frango já ficou assando por 1 hora. Agora eu vou tirar o papel alumínio e vou mostrar para vocês aqui como tá o frango. Então, o frango tá assim, agora nós vamos deixar aqui no forno até dourar. Gente, não tem um tempo certo, tá? O tempo varia muito de acordo com o seu forno. E agora é paciência, não adianta aumentar demais a temperatura, porque senão você pode queimar o seu frango.
Prontinho, o nosso frango já assou. Gente, no total, aqui no meu forno foram 2 horas e meia, tá? E eu acabei esquecendo de mostrar pra vocês, mas eu coloquei o papel alumínio na asinha, tá? Depois que ele dourou um pouco, eu coloquei o papel alumínio só pra não queimar a asinha, pra ficar mais bonito. E olha só que lindo que fica esse frango, gente. Eu tenho certeza que vocês estão com água na boca agora. Imagina esse frango lindo na mesa da sua ceia de Natal. Gente, eu tenho certeza que vai ser um sucesso total. Nosso frango já ficou pronto, agora eu vou experimentar. Gente, esse frango fica perfeito, fica bem suculento, fica macio, fica uma delícia. Eu espero muito que vocês tenham gostado da receita. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E se fizer essa receita, me marca lá no Instagram que eu quero muito ver o resultado da receita de vocês, tá bom? Um beijo e até o próximo!